Saber falar e calar na hora certa. Dois parâmetros equidistantes, talvez pela necessidade de andarem juntos, sejam antíteses de uma verdade. Saber falar no momento oportuno ou calar no instante certo. São situações importantes. Existem colocações que o calar significa omissão para alguns, assim como o falar inoportuno, que traz comprometimento. É bom sabermos analisar corretamente as diversas maneiras de se usar o falar e o calar. A análise correta exige senso e crítica de si mesmo. E a calma no momento das discussões exige autocontrole. É muito frequente as pessoas entrarem em desacordo. É uma situação corriqueira. Falta-nos, acima de tudo, a educação, pois sempre temos uma resposta ferina. Para dar quando nos sentimos agredidos, ou quando alguém diz uma verdade que nos toca, a vergonha. Aí é que está o momento oportuno para exercitarmos a nossa educação, aceitarmos a observação ou respondermos pacientemente, sem retribuir. Evitemos a guerra. Entre as pessoas, no sabendo falar e calar. Porque é muito mais danoso responder dando troco e se nivelando dessa forma para baixo. O arrependimento tardio já deixou cicatrizes. Talvez seja o mais sensato. Sentir-se ferido do que ferir. Evite até comentários sobre alguém denegrindo ou falando mal dela. Pode chegar aos seus ouvidos e a coisa pode trazer consequências desagradáveis. Prefira ficar desta vez de boca fechada do que falar ou passar adiante. Nos falta o hábito de conversar coisas agradáveis. Falar bem e calar bem nas horas certas. OK? Eu também estou treinando. Exercitemos sempre muita paz. Antônio